É isso aí, galera. Estou com o Jando aqui. Beleza? Para quem não lembra do Jando, ele é aquele amigo que fez o Corsinha 1.4 aqui com a gente. Saiu de Cano do Mota, foi para trabalhar em São Paulo. Deu uma ripa lá. Opa. E quando o cara é profissional e bom, o pessoal aqui de Cano do Mota já chamou ele para trabalhar e fazer uma proposta lá de trabalho, né? E tá voltando para Cano do Mota. Olha só como é que a vida tem as suas mudanças, né? Muda bastante. Muda bastante. Quem diria que ia voltar de novo? É. E aí, uma coisa interessante. Cândido Mota não tem gás, né? Não. Só que o álcool lá é muito mais barato. Então, o que, que ele fez? Ele me ligou, falou, Danilo, então, lá em Cândido Mota, eu vou usar o etanol, que é mais barato que a gasolina. E aí, quando eu for viajar e tal, eu uso o gás, mas na cidade eu vou precisar ter um pouco mais de economia pelo fato de eu não usar o GNV. Não vou tirar o GNV, que tá certo, ele colocou, e quando ele for viajar pode usar o GNV, né? E agora daí ele vai usar o etanol, que é muito mais barato que a gasolina lá na Cândido Mota. Então ele veio até Londrina, nós configuramos aqui para ele, né? Sim. E agora eu tô testando o carro nesse exato momento, a gente até vai ali no posto abastecer. Então ele vai rodar agora nesse momento etanol e GNV, onde ele encontrar GNV, e onde ele não encontrar, ele vai rodar na cidade no etanol. Certo. Certíssimo? Certíssimo. Então, meu amigo, eu agradeço você ter lembrado de mim. Ele poderia ter feito isso em outro lugar, mas ele deu preferência aqui. Também não estou cobrando nada dele desse serviço, porque é mais do que uma obrigação nossa e a gente fica contente de poder fazer esse trabalho para ele, né? Para ele ter vindo aqui, para ele ter dado essa oportunidade, e eu fico feliz. Ah. Porque para mim, o que eu quero ver é você bem. Opa, obrigado. E agora conhecendo a esposa, né? A criançada. Eita, aí é bom demais. Aí é melhor ainda, né? É, quando eu tava lá em São Paulo, lá que eu quis converter para etanol e GNV, eu não pensei duas vezes, ao invés de vir aqui para fazer com você, sabendo da qualidade do seu serviço. Então, eu não pensei duas vezes para poder fazer esse trabalho com você, não. Legal. E foi uma boa economia o tempo que teve lá em São Paulo trabalhando? Muito bom, muito bom. Me surpreendi muito, muito. O gás lá tá barato, né, cara? Gás lá eu pago R$1,99 o metro cúbico. Olha só, eu tava semana passada lá, eu paguei R$2,09. R$2,09 não, eu não. O Thiago que tava comigo, eu entrevistei o Thiago que tava no Fluence lá que a gente fez. Uhum. Lá eu pago, eu cheguei a pagar R$1,99 no metro cúbico, mas a economia absurda. É, né? Absurda. Muito bom. Tá vendo, galera? Então é isso aí, só tô num bate-papo com ele aqui. Tô muito feliz pelo jantar com a família aí, voltando para uma cidade do interior. Eu sei que São Paulo é a cidade do meu coração, mas toda cidade grande tem seus problemas, sua violência, não é verdade? Sim. E no interior é mais tranquilo, né? Foi um dos quesitos que pesou para voltar para o interior. Olha aí. E ele tem criança pequena, para educar criança, tudo é mais tranquilo, né? Não, mais fácil de locomover. O custo de vida é mais barato. Sim. Né? Bem mais tranquilo. Questão de violência. Isso muito. Isso conta muito, né? Muito. Às vezes você fala, não, vou ganhar X em São Paulo, mas com aquela violência, não pode sair de casa. É. Aqui não, aqui é muito mais tranquilo, não tem nem comparação. Eu já tive muito convite para sair de Londrina. Mas olha, quando eu vou para uma capital que eu vejo aquela turbulência, eu falo, meu Deus do céu, tô no céu. Porque aqui, galera, eu saio da minha casa, corto a cidade em 15 minutos. E lá no Rio de Janeiro, eu fiquei quase 2 horas num trânsito lá, maluco. Né? Então é complicado. Capital é muito bom para visitar, mas para morar é um desafio. Quem já tá, lógico, já tá acostumado, já... É diferente, né? Diferente. Pessoa já tá ali habituada, vamos dizer assim. Mas pra quem tá indo, até você engrenar e tudo mais, complicado, né? É complicado, né? Pra se adaptar não é fácil, não. É. Mas legal, galera. Tô só gravando esse vídeo aqui que a gente tá chegando no posto já. Agradecer o amigo de ter lembrado da gente mais uma vez. É isso. E faço votos aí que dê tudo certo lá. Em Cândido Mota, vindo pra Londrina, não deixa de visitar a gente. Com certeza, a gente vem sim. Beleza? Tamo junto. Ah, e deixa eu te perguntar, quanto que fazia esse carro? Você lembra quanto que fazia na estrada e na cidade? Olha, carro? Na estrada eu fiz a média dele,
entre 100 e 110 por hora, ele estava fazendo entre 19 e 20 metros cúbicos. 19 e 20 metros cúbicos. E 20 quilômetros por metro cúbico. Isso, tá. Isso. E na cidade? Porque o carro é bem gastãozinho, é 1.4, mas bebe esse carrinho, né? Bebe. Na cidade, é de acordo com o pé também. Tá. Se você andar tranquilo, ele tava fazendo a média aí de uns 16, 15. Nossa, tá até que fazendo bem então, cara. Sim. 16, 15 com metro cúbico? Sim. Então é isso aí, galera. Vocês que perguntaram e às vezes não tiveram as respostas, agora tem aí quanto que fez o Corsinha 1.4 nas ruas e avenidas de São Paulo. E olha que São Paulo lá é tenso lá, não, né? Não para, né? Então é isso aí. Um grande abraço para vocês. Fiquem com Deus. Boa viagem. Obrigado. Bons negócios, né? Que Deus abençoe você lá com a sua família, tá? Amém. Você também. Beleza. É isso aí, galera. Tamo junto.